galerinha do YouTube, tudo bem com você? Então, eu vou contar um pouquinho de spoiler, porque é só um spoiler, tá? Porque a gente vai fazer 2 vídeos ao mesmo tempo, só em um vídeo ao mesmo tempo. Que primeiro vai ser o novo atualização, né? A nova atualização que tenha aqui no Talktonzinho. Só tem 3 personagens porque eu tinha que abaixar, que eu ia jogar esse jogo, porque eu tinha todos os personagens. E até que aconteceu que eu apaguei, porque pra mim tava enjoado, que não tava nenhuma atualização. Aí eu não podia ter feito isso, mas tem uma propaganda aqui do nada, que eu não sei o que aconteceu com essa propaganda, né? Que eu vou voltar pro jogo. Tô voltando no joguinho de Talkton Amigos, que eles já estão descendo. Aí depois eu vou fazer uma rotina deles. Que tal, né? Então eles estão com fome, porque hoje a gente vai descobrir, né, Ângela, esfomeada, que sempre quer comer, né? Meu Deus, que a gente vai lá em um restaurante, que eu nem sei o que é esse restaurante, mas eu nem sei porque eu tô jogando esse jogo. Do nada entrou esse jogo e eu me distraí agora. Olha o Pro de Puzzle Pro. Então vamos voltar pro nosso joguinho querido, né? Acho que tem que clicar nesse X. É, exatamente. Então, vamos comer aqui mesmo, porque tem comida pra valer. Come isso. Cara, toma essa pizza. Pimenta não pode, senão vai queimar a boca. E para de arrotar, né? Senão vai passar vergonha pros outros. Aproveita e deixa o like, inscreva no canal, tá? Porque eu tô mandando vídeos sempre. Que às vezes eu vou pensar qual vídeo eu vou escolher. Tá bom. Calma aí, é spoiler que eu não posso mostrar. Então vamos ver logo essa nova atualização, que depois vai limpar essa casa, viu? Que parece, né? Então vamos ver aqui. Gente, que bonitinho! Vamos salvar primeiro essa escola, que tá assim. Venúcio. Novamente Venúcio, só pra vocês, né? Eu tenho esse jogo. Mas hoje eu não vou cair mais nesses cortes. Que uma vez eu já fiz isso e não vai rolar. Isso não vai rolar. Tá, vou esperar essa linha azul que vocês estão vendo, uma setinha que tá aparecendo aí na tela, né? Que tá colocando e chegou até o final. Então a gente já pode sair daqui da Blue Aqui. E vamos explorar essa escolha. Olha, gente, que é isso? É um joguinho de videogame. Aqui tem um brinquedo. Tom, filmamente, a gente não precisa mais brincar lá em casa. Aqui, ó. Aqui, ó. Fica estudando. Fica aqui, ó, sentado. A Ângela vai ser a professora. Ó. Dá pra apagar. Tá, mas tem como apagar isso? Tem. Ó, já sei que eu vou aprender. Quanto é a raiz quadrada? Não. Peraí que tá muito escuro. Raiz quadrada de 1 mais 2. Quanto que é? Já colocaram? No comentário é 3.
Ah, dá pra escolher desenho. Prod Puzzle. Então vem. Ele já tá aqui. Então vamos colocar aqui. Que tá super fácil. Aqui ela. Aí outro tem aqui. Oh, ele tá procurando a família dele. Então vamos. Nossa, gente, eu apaguei o tom. Temos que ir de novo. Calma aí, tinha uma conta matemática. Aqui a gente já fez, esse não que eu fiz sem querer. Então vamos resgatar primeiro esse daqui e esse daqui. Pronto. Então agora 5 mais 8. Eu aprendi na escola, no terceiro ano, que tem que colocar 8 na cabeça, que é o mais maior, aí 5 na mão. Tipo, calma aí. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então quer dizer que a resposta é 13. Fácil. Nossa, a gente tá no quadro o tempo todo. Tá bom. Aqui é um jogo. Muitas propagandas tá nesse canal. Primeira vez, hein? Tá, então temos que fazer só isso por enquanto. Já pode sair. Gente, peraí que eu tenho um chocolate que eu tava falando o tempo todo. Então eu vou abrir aqui um pouco. Tá ouvindo o barulho? Eu vou abrir. E espera aí que eu vou comer. Gente, voltei. Já comi o chocolatito. Tá. Então vamos clicar nesse xizinho pra gente sair. Mas antes, tu já quer ir no banheiro, então vai cagar. Tá. Tô bem? Misericórdia. Então vai. Você não quer não, né? Ele tá andando pela escola. Tá aproveitando. Agora vamos ver o segundo. Vamos ir de motorista. Não, mais uma propaganda não. Esse vídeo só tem propaganda, mas tá. Eu adoro hambúrguer, mas eu vou de rosquinha, que eu amo. Entendi. Mas eu não aguento não, porque eu fico tanto com raiva, né? Então eu vou voltar de novo pro jogo, que eu já tô ficando irritada. Então, agora a gente vai pro hospital, mas primeiro vamos lanchar. Por que do nada fez um bug e a escola tá fechada do nada? Também tem, então vamos aqui. Misericórdia, a gente nem chegou direito, já tá no banheiro. Não, quer dizer, já chegaram. Deixa eu ver se tem banheiro aqui. Será que tem? Tem. Mas só tem 2 privadas, então vai ter que aguentar lá por a mão. Por enquanto a gente vai explorando aqui, ó. Aqui, ó. Que beleza. Nossa, um dia eu vou gravar um vídeo assim, ué. Assim, hein? Assim, eles comendo pela primeira vez no... Pode ser... Escolhe o nome, porque eu não sei. Coloca aí nos comentários qual pode ser o nome dessa lanchonete. Pode ser McDonald's, hamburgueria. Deixa eu ver se é já. Misericórdia. Eles não querem terminar, não. Já tá terminando. Tá, vou esperar aqui. Mas que demora, hein? Filma mesmo, só foi eu falar que demora.
Agora o rapaz quer ir no banheiro, vai. Não é pra conversar. Vem. Vem vocês dois. Meu Deus. Tu quer só jogar, né? Então joga sozinho, que eu não vou jogar não. E esse jogo de novo. Tá, agora entendi. Entendi agora. Vai pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Ah, pelo amor de Deus, eu tô passando vergonha. Tá, agora esse. Acertei. Tá, gente, não quero mais jogar não. Ué, que raiva. Tá. Joga um pouquinho, cara. É sério que eu tenho que jogar com você? Tá bom. Ó, eu sou rica. Posso escolher qualquer um. Porque eu tenho R$ 410. Já pensou se for 456? Quem já assistiu Round Six, hein? Comenta aí, que eu já assisti. E chorei. Da morte. Tá. Vamos tentar desse daqui. Tá, vou limpar primeiro. Limpar não, é colorir. Vou limpar. Não, para de falar de limpar, porque eu já tô passando vergonha. É colorir. Não sei porque eu tô falando limpar. Tá, então vou limpar esse daqui de verde. Será que tem outras cores? Deixa eu ver. Tem, eu não sabia não, porque eu nunca usei isso. Brincadeira. Não, fala sério. Tá, vou ter que apagar então. Tá, agora eu preciso de yellow. Não, para de borrar que eu não sou criança. Que eu não sou criança de 2 anos. Tá, já me acalmei, que eu tava energiando. Ah, pelo amor de Deus, desculpa por aquele barulho, tá bom. Tá tudo bem, não se estressa que eu já tô me estressando demais. Tá, agora eu vou pintar essa partinha aqui. Que vai parecer o céu. Tá, ok. Só isso? Ah, tá. Pensei que era pitucho. Agora vamos ver. Se o Tom vai gostar, hein? Tu quer mais pintar, é? Não, fala sério. Tá bom. Tá, vamos fazer esse jogo então, né? Só pra gente fazer pizza. Quem quer pizza de pepperoni? Pegamos dinheiro. Só 20, só isso. Mas ok. Uau, que lindo. Coloca aí, papai. Pode vender pizza. Opa, me dá. Tá, colocou. Eita, eu acho que é demais, hein? Vou vender isso e isso. Ah, pelo amor de Deus. Tá, tô aqui pra vender, hein? Isso. Vamos colocar o resto. Oh, meu, misericórdia, vai atropelar um menino. Cuidado pra não atropelar e coitado do menino. Da não da Maria. Vou contratar. Ai, nossa. Pega aqui essa pizza.
grandona que vai virar uma montanha. Então, por enquanto, vamos pegar esse dinheirinho aqui e colocar aqui. Pega aí, macho. Tá, sobrou um petadinho de dinheiro. Olha, eu não quero te atropelar não, tá? Mas é o único jeito. Misericórdia. Vou vender só um, sim. Aí eu vou ganhar dinheiro com ele. Eita, aí é bom. Nossa, torra. Deixa eu pegar um pouco de pizza, só. Aqui, toma. Pode comer tudo. Eu quero uma pilha de dinheiro. Epa, agora dá pra comprar. Pera aí, gente. Galera, voltei. É porque é outra Duda. Que não é eu. Depois eu vou fazer Dry My Life. Agora vamos falar pro Tom. Aí, filmamento. Tu já quer no banheiro? Meu Deus, os meninos só querem ir no banheiro. Aí não dá. Anda, tu vai ir no banheiro em casa. Tá bom? A Minecraft, eu vou abaixar. Porque é muito lindo, hein? Nossa, eu tô querendo abaixar já. Que lindo, gente, ó. Trabalho. Tem atualização. Então, gente, a gente vai abaixar esse vídeo. Que é muito realista. Vou clicar agora, vou abaixar. Abaixando. Então vamos voltar pro nosso joguinho que a gente tá gravando. Então, gente, esse foi o vídeo para mostrar a nova atualização. Mas não acabou ainda não, porque vai ter outro vídeo, tá? Mas não precisa ficar triste, tá? Que não vai acabar tão rápido. Então, tchau, até o próximo vídeo. Ah, e eu esqueci de falar também que o vídeo não acabou, né? Que eu já falei umas 300 vezes, mas não vai acabar tão rápido assim, não. Porque só tô preparando aqui os personagens pro próximo vídeo, que vai ser uma atualização, eles lanchando, né? E eu vou colocar lá no roteiro, tá? Então, tchau! Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, vocês viram no último vídeo, né, que eu mostrei a nova atualização. Então, hoje o Hank vai pra escolinha dele. E por enquanto os pais dele vão pro lanchinho pra comer. Então, aproveitando aqui, que eu vou fazer as vozinhas. Então, 1, 2, 3 e inscreva no canal antes que eu corte esse vídeo. Henk, anda logo, acorda, porque hoje você tem aula. E nem adianta fugir não, porque a cor da minha pele. Deixa eu ver que cor. Aqui tem... Qual cor vai ser cor dela? Vai ser esse. Henk, cadê você, hein? Que demora essa, hein? Que eu já tô ficando com raiva. Aqui, ó. Tô ficando com raiva. Nossa. Henk, aparece logo aí. Hein? Henk, vem cá. Hoje tu vai pra sua nova escola. Oxi, você tá queimando, é de frio? Anda logo, vai trocar de roupa, ou senão eu vou te dar uma surra. Tá. Então tá, né?
Nossa, ela é muito desgorosa. Porque nunca posso fazer nada. E nunca posso fazer nada mesmo. Eu vou logo colocar essa roupa aqui. Que eu não quero de jeito nenhum colocar de roupa. Eu queria ficar em casa de boa. Mas sempre minha mãe reclama. Ai, deixa eu ver a roupa que eu posso vestir. Deixa eu ver. Eu não sei que roupa eu posso vestir. Mas eu sei que menina eu não vou usar. Eu posso escolher essa roupa ou essa, que é de menina. Mas eu não sei qual que eu posso escolher. Porque eu não sei qual que eu posso escolher. Será que eu vou escolher esse ou aquele ali de tubarão? Que eu não tenho certeza de jeito nenhum. Que eu posso até reclamar pra minha mãe que eu não sei que roupa escolher. Que eu não tenho certeza qual roupa eu posso escolher. Por que será? Já sei. Eu já fiquei qual que eu vou escolher. Eu vou escolher aquela pra mim vestir. Então, vamos ver quanto que custa. Vixe, é muito barato. Não é tanto assim. Vou vestir essa roupa que eu vou comprar. E esse cabelo estiloso. Agora tô lindo. Não é? É. Eu tô lindo. Tô super lindo. Tô muito feliz. Agora vamos ver com minha mami. Deixa eu ver aqui. Tá, agora vamos ir pra escola. Que minha mami vai me levar pra escolita. Oxi, que isso? Tá, vamos continuar o nosso vídeo. Gente, eu acho que esse vídeo tá muito longo. Então, até a parte 2. Tchau, meus amores. Se inscreve no canal antes que eu cancele o canal pra sempre. E tchau.